E hoje também a gente vai fazer um sorteio, daqui a pouco a gente vai dizer do que, mas é um sorteio, já vou adiantar, de estética, gente. Então, mulherada aí que gosta de estética, que gosta de estar cuidando da beleza, é a hora, hein? Fica aqui com a gente pra gente poder sortear. E também lembrando vocês da pesquisa que a TV Itajubá tá fazendo, certo? É só entrar no perfil do Facebook da TV Itajubá para que você possa participar. Deixa lá o seu comentário para que você possa somar aí com a gente, né? E aí ajudar a melhorar sempre essa sua TV. Certo, queridos? Doutor, quando a gente fala em imunidade, exatamente sobre o que a gente está falando? Então, imunidade, essa palavrinha que todo mundo está cansado de ouvir hoje nos programas de televisão, né? Imunidade nada mais é do que a defesa do nosso corpo, né? Essa imunidade, a gente tem dois tipos de imunidade, basicamente. Você tem a imunidade que a gente chama de inata, que é aquela que a gente traz dos nossos pais, né? Talvez placenta, já nasce com a gente. São as defesas naturais que a gente tem. Por exemplo, a nossa pele. A nossa pele funciona como uma grande defesa contra antígeno, que a gente chama, alguma bactéria, algum vírus, né? Até mesmo contra uma lesão, às vezes você vai ter um machucado. Então essa pele funciona como uma barreira de proteção, né? Uma outra barreira importante também é nossas lágrimas, porque quando você lacrimeja, você impede, né, que chegue algum corpo estranho no seu olho. No nosso nariz nós também temos os pelos, né, que garante também uma filtração de um ar impuro, às vezes uma poeira, para você não atingir até a sua árvore brônquica, né? Outra defesa natural também é o nosso próprio suco gástrico, que impede aí, às vezes, alguns protozoários, alguns bichinhos, que o próprio pH do estômago confere ali uma imunidade natural que a gente chama. E o outro tipo de imunidade que a gente tem são a nossa imunidade adquirida, que com o tempo o nosso organismo vai se desenvolvendo, né? Então, vamos supor, falando muito a respeito do coronavírus. Ok. Então, nós não temos imunidade contra o coronavírus, ou seja, nós não entramos em contato com esse vírus ainda, portanto, o nosso organismo não desenvolveu o que a gente chama de anticorpos, que poderia estar protegendo a gente contra esse vírus. Então, o que acontece é o seguinte, vamos supor, se você foi acometido agora com o coronavírus, então, o seu organismo vai tentar vencer essa infecção, né? Para isso, ele vai lançar a mão de uma imunidade, ou seja, de anticorpos, aí esse anticorpo vai adquirir o que a gente chama de memória contra aquele vírus. Então, numa outra oportunidade, se você for pegar de novo esse vírus, o seu organismo já vai reconhecer aquilo como um corpo estranho e o organismo vai lançar mão das suas imunoglobulinas para poder estar vencendo essa infecção. Então, a grosso modo, seria esses dois tipos de imunidade que a gente tem, né? A imunidade inata, que eu falei que é a que nasce com a gente. Sim. Então, é uma imunidade que a gente não tem uma especificidade, ou seja, ela é geral. Então, contra qualquer antígeno, o organismo vai agir daquela mesma maneira. Então, você tem aí, lança a mão das suas células de defesa, macrófagos, linfócitos, né? Quando você faz aquele examezinho de sangue, o hemograma. Que aparecem aqueles nomes difíceis pra gente todos, então, ali. Aqueles nomes é a nossa imunidade. É, o organismo lança a mão daquilo para poder estar combatendo essa infecção, né? Já a imunidade adquirida é aquela que você vai entrar em contato com o antígeno e ele vai ter uma especificidade, ou seja, uma coisa mais certa, né? E outra maneira que você tem de adquirir essa imunidade são através das vacinas, né? Então, a vacina é um tipo de imunidade que você vai adquirir. Então, quando você faz uma vacina, o que você está fazendo? Você está colocando ali no seu organismo um corpo estranho. Normalmente, às vezes, é um vírus, né? Ou uma bactéria que a gente chama de inerte, porque ela não vai promover a doença na sua forma ativa, mas ela vai induzir uma resposta ao seu organismo. Então, como se você fosse induzir uma doença, mas menor, de menor intensidade. Aí o organismo vai reconhecer aquilo e vai adquirir imunidade contra aquele agente. Tá? Daí a importância das vacinas estar sempre em dia, né? É, e o pessoal sempre me pergunta, por que a gente não tem vacina ainda contra o coronavírus? Né? Uma pergunta interessante que vale a pena a gente explicar por quê. Porque as vacinas, elas levam tempo para poder ser estudada, ser pesquisada, até descobrir, na verdade, o DNA, né, que a gente fala, ou o RNA do vírus. Aí você vai ter que ainda depois fazer a fase de teste, que é uma fase demorada. Então, normalmente, um desenvolvimento de uma vacina leva 2 anos. Então, no caso do Covid, que é uma coisa que, né, que é uma pandemia, que está envolvendo aspecto econômico, morte, né, uma letalidade. Então, eles estão fazendo um estudo,
bem assim, a toque de caixa, bem rápido, para poder desenvolver essa vacina, para a gente poder ter essa imunidade. Só a vacina é que vai conferir, de fato, a cura para essa doença. Aí eu fiquei curiosa. Em que pé que a gente tá, hein, nesse desenvolvimento dessa vacina? Então, a última notícia que nós tivemos foi que Israel conseguiu descobrir, na verdade, um anticorpo, né, contra o coronavírus, mas ainda leva, no mínimo, em torno de 6 meses a 1 ano, porque precisa fazer testes, né? E os testes, porque o teste também a gente tem que pensar em consideração, como eu expliquei, no próprio teste você vai desenvolver doença, né? E aí você não vai saber como que essa pessoa vai responder, vai mediante a esse teste. Então isso leva tempo, porque vai precisar de estudo. Primeiro você começa a fazer teste numa população pequena, depois faz uma população grande, e depois precisa ver também quem vai ser essa população que vai receber esse vírus, né? Inclusive até o Bill Gates estava lá induzindo que, na verdade, seria o teste, né, lá na população da África, né? E a gente até leva em consideração, discutia. Eu ouvi isso. Porque assim, né? Por que não faz, então, o teste nos Estados Unidos, na Europa? Por que escolheu os países pobres? Então, sim, até quando a gente vai servir de cobaia? Exatamente. Né? Então, isso é uma questão que precisa ser levado também em consideração, ser colocado na mesa, porque isso é uma coisa que tem que se envolver todas as nações, não só uma nação poderosa, né? E aí, o interessante do Covid foi porque, justamente, ele começou na população alta, de classe alta, né? Porque se tivesse começado numa classe baixa, como o próprio vírus Ebola, que até hoje a gente não tem uma vacina, sim, sendo que já está muito mais desenvolvido, o pessoal já sabe o vírus certinho, como desenvolver a imunidade, mas por que que não interessou até hoje desenvolver essa vacina? Infelizmente, por aspecto econômico, porque atinge pobre. O pobre. Né? Já o coronavírus foi diferente, porque o pessoal de fora é que trouxe a doença, né? Então ela começou na classe alta. Então, agora que está atingindo a classe baixa. Então, por isso, o estudo está muito mais, as pesquisas estão, porque está envolvendo uma economia muito grande, porque atingiu todos os países de um modo geral, né? O coronavírus, ele tem essa característica, que ele não escolhe raça, não escolhe classe social, sim, ou seja, ele está aí uma doença para todo mundo. É uma triste constatação, né? Na verdade, sobre, por exemplo, como o senhor falou, o Ebola, que não tem a vacina, né, porque atinge diretamente a classe baixa, mas aí, por um outro lado, dentro do, quando a gente fala do Covid, a gente aí vai, mais ou menos, o senhor colocou uma estimativa de, dentro de um ano, a gente pode ser que a gente tenha essa vacina. Para desenvolver a vacina por conta dos estudos e até mesmo dos testes, porque depois precisa fazer um levantamento para ver qual tipo de população que respondeu bem à vacina, qual não respondeu à vacina. Então, porque a gente pode até remeter um tempo atrás em relação à dengue, né? Que é uma outra preocupação que a gente precisa estar falando isso também aqui em Itajubá, porque a gente está vivendo um surto de dengue aqui. Sim. E é uma doença que a gente pode prevenir, né? Através de cuidados básicos, né? Então, assim, é importante. Eu só quero trazer essa a respeito da dengue, porque foi desenvolvida uma vacina contra a dengue, mas eles foram ver depois que a vacina estava causando mais doença, na verdade, muito mais deletério do que propriamente a própria doença, entendeu? Gente, mas o que era? O efeito colateral? É porque na dengue você pode ter hemorragias, né? Sim. Então, quando você induz essa doença para uma pessoa que você não sabe o histórico dela, que pode ser que ela já tenha adquirido a dengue anteriormente, então quando ela faz a vacina, o organismo tende a reagir e você acaba tendo complicações. Foi isso que aconteceu, então tiveram que parar os estudos. Então, em relação ao Covid, também a gente pode ter alguma coisa nesse sentido e, infelizmente, tem que interromper Meu os Deus, estudos também. Tem isso também. Tem isso também. Então, por isso que é importante falar da questão da imunidade, porque é uma maneira que a gente tem hoje de prevenção. De prevenção e de ajudar esse organismo a combater a infecção, né? Porque se a gente for levar, assim, ao pé da letra, segundo alguns epidemiologistas, o Covid é uma doença que pode se manifestar desde uma forma muito leve, que a grande maioria, em torno de 90%, desenvolve uma forma que às vezes você pode ter e você nem saber que você desenvolveu, como se fosse um resfriado simples, né? Uma dor de cabeça, às vezes uma coriza, uma mialgia, que é uma dor no corpo, e ficar só nisso mesmo. E o organismo acaba vencendo essa infecção. Outras pessoas, principalmente aquelas que já têm alguma comorbidade, né? Bom lembrar a questão da obesidade, a pessoa que fuma, né? Os tabagistas, os alcoólatras, as pessoas portadoras de diabetes, as pessoas portadoras de hipertensão arterial, elas são mais suscetíveis a ter a forma grave do Covid, né? Porque, infelizmente, o coronavírus não é uma doença que está restrita somente à questão respiratória.
Porque logo no início, a gente acreditava que fosse uma doença localizada no pulmão, que a pessoa acabava sentindo falta de ar por questões que atingiam o pulmão, como se fosse uma pneumonia. E agora a gente sabe que não se trata disso. Na verdade, o Covid-19 é uma doença que a gente chama de sistêmica, porque ela atinge o corpo como um todo, né? Podendo dar desde manifestações aí tipo AVC, que são os famosos derrames, pode dar um infarto agudo do miocárdio, né? E o que leva, na verdade, a esse problema relacionado ao pulmão não é propriamente a doença do pulmão, mas uma doença do sangue. Porque no sangue nós temos um pigmento chamado hemoglobina, né? Que ela tem a função de carregar o oxigênio. E o que acontece no Covid é que o Covid, ele acaba destruindo a hemoglobina, porque ele separa o pigmento, o M, da globina, por uma questão da purpurina, né? E você tem ali no M o ferro. O ferro, infelizmente, quando ele está solto, ele é muito oxidativo, né? Então você vê, por exemplo, nas praias mesmo, quando você tem lá os utensílios, geladeira, tudo, acaba oxidando por conta do ferro, sim, né? Então, o ferro sozinho, ele dentro do nosso organismo, ele acaba oxidando o pulmão, o que dava aquele aspecto de uma pneumonia. Não só o pulmão, quanto o fígado, né? Então, o que acontece, infelizmente, o coronavírus é uma doença que é sistêmica, né? E, além disso, ela também altera o sistema circulatório, podendo levar aos quadros de trombose. Então, as pessoas normalmente morrem da coronavírus por conta desse tromboembolismo que a gente chama. Tanto é que hoje, no tratamento da coronavírus, a gente também tem usado os heparina, que é para poder dissolver esses trombos. A trombose é o quê? Quando coagula muito sangue? Exatamente. É como você tem lesão dos vasos, você vai fazer com que essa circulação seja mais lenta. O fato dela ser mais lenta, ela vai ter uma coagulabilidade maior. Esse sangue vai ficar um pouquinho coagulado. E esses pequenos trombos vão acabar impedindo a oxigenação do tecido. É como você levasse a morte daquele órgão, né? Básicas palavras seriam isso. Então, por exemplo, quando a gente tá ouvindo muito falar sobre a subnotificação de casos, né? Ou então casos que às vezes ficam mascarados, né? A gente pode dizer, então, no caso, por exemplo, quando o paciente chega ao hospital já com algumas características bem do coronavírus, que a gente vê que é a falta de ar, a febre, né? Essas mais comuns, vamos dizer assim. Geralmente também, não é de olhar, né? Mas pelos sintomas você pode achar ali que é um coronavírus. Mas também a pessoa pode chegar com o coronavírus, mas pode estar manifestando de outras formas. Então, essa é uma crítica que ficou em relação ao tratamento logo no início, porque assim, a recomendação que foi passada através do Ministério da Saúde, até mesmo através da Organização Mundial de Saúde, era que os pacientes que tivessem quadros, né, de como se fosse um resfriado, que normalmente não era para eles procurar o hospital, que era para eles ficar em casa mesmo e deixar procurar o hospital somente quando apresentassem o que a gente chama de insuficiência respiratória, ou se tivesse dificuldade para respirar. Então você, né, já está um pouco mais grave. Espineia. Então o que acontecia? Acontecia que o paciente já estava no estado grave, porque ali ele já tinha uma replicação muito grande do vírus. E quanto maior a quantidade de vírus naquele organismo, menor vai ser a resposta do organismo. Porque o que matava, na verdade, não é a infecção, e sim uma inflamação. Então esse foi um dos grandes erros, pelo menos assim na Itália e até mesmo aqui no Brasil, foi de a gente não agir precocemente. Tanto é que hoje a recomendação que a gente tem é para agir logo no segundo, no terceiro dia, já entrar com as medicações que precisam ser feitas, para a gente impedir que esse vírus replique e acaba levando essas outras complicações que a gente falou, que é a questão da própria insuficiência respiratória e a questão também do tromboembolismo. Então, o grande problema é o seguinte, nós, né, os gestores de saúde, ficaram muito preocupados com a questão de respirador, UTI, UTI, leito na UTI. E ao passo que a gente não vê ninguém falar nada em relação às medidas básicas, né? Como a gente está falando aqui hoje, a questão da imunidade. Vamos, né, fazer com que esse organismo tenha condições de ter uma resposta melhor, vamos agir precocemente. Então, se é o caso, vai fazer antibiótico, vai fazer um anti-inflamatório, vamos deixar esse paciente na enfermaria para estar observando maior esse paciente, vamos ver aqueles pacientes que têm a predisposição maior para desenvolver o Covid. Então,
numa manifestação precoce, vamos já tratar para evitar, entendeu? Então eu acho que no Brasil falta esse tipo de discussão. A discussão hoje é assim, fica em casa, afastamento, mas e o que fazer efetivamente para a gente poder fazer com que tenha menos mortes? Essa que fica a questão para os gestores de saúde do nosso país. E já então que a gente não tem essa vacina ainda, né? A gente não tem o remédio, não tem a cura para essa doença, o negócio então é prevenir. É o famoso vamos prevenir para não remediar, né? E aí quando a gente fala de prevenção, então, como o senhor falou, a gente fala de imunidade. Sim, com certeza. E aí, como o doutor Cajaca explicou pra gente muito bem, vocês estão vendo, eu tô assim, ó. E a gente tá tendo uma aula aqui hoje super bacana, viu? Que obrigada bom, mais uma bom. Vez. É, acho que a informação é uma das coisas que realmente garante sucesso na vida, né? Não só em relação a essa doença, mas em relação à longevidade saudável que a gente fala, né? Porque a gente quer chegar com 60, com 70, com 80 anos, mas com qualidade de vida. Por que adianta chegar com 80, 90, mas capengando, com Alzheimer, com mal de Parkinson, ou até mesmo com câncer, né? E aí vai ser custo tanto para o sistema único de saúde, fica aquela questão familiar, né? Hoje a gente sabe que as pessoas trabalham, quem vai cuidar do idoso? É, então, e aí começa o idoso ali, ou a pessoa, né, que não tá bem ali de saúde, começa. Aí começa a depressão, né, a ansiedade, sim, aí vem esses outros males, né? Então, por isso que a gente fala que a gente precisa investir na nossa saúde. E investir na saúde, o que que é? É você mudar o seu estilo de vida. Então, a gente sabe que a população nossa brasileira tá caminhando muito pro sobrepeso, para obesidade, né? Tem a questão, o pessoal não dorme direito hoje, né? Sim. Não só pela questão da pandemia, mas a gente percebe que tem várias pessoas, jovens que não conseguem dormir, estão ligados só na internet. Não, né? Já dorme assim, né? O celular dorme embaixo do travesseiro, aí você dorme ali, na verdade, quando você tá mexendo, você capota de cansaço, você não finaliza aquilo, né? Você capota de cansaço, você acorda, você já está com o celular, você dorme pensando no seu trabalho, acorda pensando no seu trabalho, então... E isso tudo, no final, acaba prejudicando a saúde, sim, porque você tem uma diminuição da imunidade, né? Então, toda vez que a gente fala em queda da imunidade, seja ele através do estresse, ou seja através dos nossos hábitos, né, alimentares, a questão dos nossos hábitos fumar, bebida demais, a questão da droga, a questão de não dormir, privação do sono, né? O próprio depressão, ansiedade, tudo isso leva a um quadro de doença. Então a gente fala o seguinte, que a gente vive sobre uma balança, que a gente chama de homeostase. Então toda vez que você tem ali, de um lado, fatores agressivos maior do que o seu fator defensivo, que é aquilo que nós falamos, as nossas barreiras, né? Você está diante de um quadro de doença. Então, vamos recapitular um pouquinho. Então, se você tem ali, ó, como eu falei, você já carrega, você já traz de você uma herança familiar. Certo. Então, se você já tem ali alguma predisposição para alguma doença dessa, né? Uhum. E aí você adquire ainda hábitos não saudáveis, como bebida, cigarro, né? Não dorme direito, alimentação ruim, né? Tudo o isso, estresse. O estresse, ansiedade, depressão, vai favorecer para você ter doença. Né? Porque agora, se você investir, como eu falei agora, na questão da imunidade, como é que a gente investe na imunidade? Principalmente através das vitaminas. Nossa, vamos entrar então nisso, vamos taxar isso. Então vamos entrar, porque assim, acusou o problema. É, agora tem que dar solução. Agora matou a cobra e mostrar o pau. Né? Então a gente já sabe, não temos a vacina, nós ainda não temos a cura. Em breve, com certeza, essa cura vai vir, né? Ela sim, vai acontecer, mas no nosso momento atual, a nossa realidade é, não temos a cura para isso. Né? Então vamos falar de precaver, vamos falar de imunidade. É isso que você acabou de falar, uma coisa importante, né? Que em relação a gente não temos a cura ainda. Quando é que você tem a cura de uma doença, por exemplo, como o Covid? Quando a população entra em contato com esse vírus e a gente desenvolve o que a gente chama de imunidade de rebanho. O que seria imunidade de rebanho ou imunidade de produção? É quando, no caso do Covid, 60% da população, quando é 60% da população adquirir a doença, nós podemos dizer que praticamente o coronavírus não vai ter mais hospedeiro. Então, aí você consegue fazer com que a população fique imunizada em relação a essa doença. Entendeu? Ela se imuniza naturalmente. Naturalmente, assim como as outras doenças, histórias das outras doenças do mundo inteiro, né? Porque esse coronavírus não é o primeiro coronavírus que apareceu no mundo, né? Sim. Nós já tivemos já surtos de...
de H1N1, tivemos surtos do MERS, que apareceu na Arábia Saudita. É todos os tipos de coronavírus também. Esse é um coronavírus um pouco diferente, porque ele sofre processo de mutação, que são alterações. Mas graças a Deus a gente já percebeu que essas mutações não são tão grandes, por isso dá para fazer a vacina. Por isso que a gente sempre está ouvindo falar sobre o novo coronavírus. É porque é um novo tipo de coronavírus, né? Que a gente chama de SARS-CoV-2. E o SARS-CoV-1 foi aquele que levou o H1N1. Mas eles são parentes, né? Como se fossem primos. Entendi. Vamos imunizar o povo? Vamos imunizar o povo. Vamos imunizar, gente, calma. Nós temos um problema, mas nós também imunizar temos uma solução. Imunizar o povo sem falar mudança de estilo de vida. Como é, eu falei. Quando é a gente fala... a gente frisar na questão alimentação, exercício, dormir bem, cuidar do intestino. O nosso intestino, nossa microbiota, é a nossa maior defesa que a gente pode ter, né? Então, o que que na verdade seria o que a gente chama de disbiose? Seria alteração da flora intestinal, onde você tem ali um predomínio de bactérias ruins em relação às bactérias boas. Então, assim, ó, é importante a gente saber como que tá a evacuação da pessoa, se ela evacua direitinho todos os dias, né? Se ela não tem dor, cólica. Sim. Né? Então, assim, primeira coisa é a gente cuidar da nossa microbiota, lactobacilos, né? Uma coisa que eu sempre falo para os meus pacientes. Ah. Leite e glúten são duas coisas que alteram demais a nossa flora intestinal. Inflama o nosso intestino. E quando você tem um intestino inflamado, você tem ali menos defesa, menos produção de anticorpos, menos produção de vitaminas. Vitaminas do complexo B normalmente são ali naquela região que são produzidas também. E também a absorção também do intestino delgado vai estar prejudicado. Mas então o senhor está falando que a gente aqui não pode tomar leite? É, o leite. O leite, não é o glúten, a gente. Nós estamos entendendo, muitas pessoas estão tirando o glúten, entendeu? Que não é legal. Agora, o leite, e aí? Também não é indicado porque nós não temos enzimas preparadas para esse tipo de digestão, né? Eu já ouvi falar o seguinte, vê se tá certo. Eu já ouvi falar assim, o leite só faz bem pro bezerro. Exato. É isso? Cada um com cada um com a sua espécie. O bezerro tem que ter o leite da vaca e nós temos que ter o leite da nossa mãe. Só que o leite da nossa mãe não tem mais, então não tem porque a gente tomar leite. Um dia de chorar, não vai mamar. Não vai mamar mais, entendeu? Porque a gente, a desculpa que a gente usa o leite, o que que é? Questão do cálcio. Só que a gente tem que lembrar que todas as verduras, todos os legumes, principalmente as folhas verdes, né? Alface, couve, agrião, tem muito mais cálcio do que o próprio leite. Né? Dá um exemplo pra gente, só pra gente... Então, como eu falei, agrião... Ah, tá, desculpa. Brócolis... O agrião... Brócolis... O brócolis eu amo. Então, tudo isso tem cálcio. Então, não justifica você usar um produto, né? Tem que, mais verdade, do que o leite. O nosso organismo não tá preparado. E a questão não é só a lactose. Porque no leite também tem a caseína, que é uma proteína muito mais pesada do que a própria lactose. As pessoas dizem, ah, então eu posso tomar leite sem lactose? Não, por causa da caseína. Então, você quer tomar leite? Então toma um leite vegetal, um leite de macadâmia, um leite de coco, que são leites que têm as mesmas propriedades do outro leite, né? Ou seja, vai nutrir e não vai inflamar. Porque o grande problema nosso é a inflamação. A gente percebe hoje população com a barriga grande, né? A própria pele muito ruim. Então, tudo isso são demonstrações, sinais de que o organismo está inflamado. Então, enquanto você não consegue desinflamar esse organismo, seja ele através de algumas estratégias, como a gente acabou de falar, questão dos lactobacilos, para poder melhorar essa flora intestinal, o próprio kefir, kombucha, que são coisas naturais. Então, assim, primeira dica que eu falo é assim, vamos cuidar do nosso intestino. Se você quer ter saúde, você tem que ter um intestino bom. Tendo um intestino bom, a gente tem que cuidar da nossa cabeça. São duas armas poderosas. Então, práticas de meditação, a própria oração, né? Você procurar ter pensamentos positivos, boas leituras, evitar muita discussão, evitar muitas brigas, né? Você dormir bem, né? E para você dormir bem, o que você precisa? Primeiro, ter o hábito de sempre ir para a cama antes da meia-noite. Porque depois da meia-noite, a gente tem a produção de anticorpos, de hormônios, que só se dá entre meia-noite até as 3 horas da manhã. Então, se você não está dormindo esse horário, você está diminuindo já a síntese desses hormônios que são importantes para nós. Se você dorme seu pouco... Seu corpo tem que estar em repouso para receber... Se você dorme pouco, se você está estressado, você tem liberação de um outro hormônio chamado cortisol.
Esse hormônio é importante para nós poder estar produzindo, para a gente poder estar acordado, desperto durante o dia. Então, durante o dia ele tem que estar alto, mas durante a noite ele tem que estar baixo, para você poder induzir o sono. Isso é que a gente chama de ciclo circadiano, ou seja, é fisiológico. Então, a gente está mudando a nossa fisiologia, e aí a gente entra no estágio de doença. Gente, e nessa pandemia, então, que muitas pessoas estão sem horário para dormir, né? Alguns já não estão no trabalho, não estão estudando, né? Mudou toda a rotina, tem muita gente aproveitando e ficando, varando madrugada, né? Porque no outro dia não tem que acordar cedo e tudo mais. Então, aí você não dorme, ou então você tem um ambiente muito claro, aí você não tem liberação do hormônio chamado melatonina. A falta da melatonina, você não consegue relaxar, não consegue entrar no estágio REM, que é o estágio que você vai ter ali a melhora da sua imunidade, como eu falei, melhora dos anticorpos. Então, aí você já está prejudicando duplamente. Isso nós estamos falando de métodos naturais, sem precisar entrar na questão da alimentação. Agora, falando propriamente da alimentação, nós temos aí principalmente as vitaminas, né, que vai dar a estrutura do nosso corpo, né, as vitaminas do complexo B, principalmente a vitamina B12, que ajuda aí na reparação do nosso DNA, do nosso RNA, que são a parte genética nossa, né, a parte de estrutura da célula, né? Eles ajudam também a questão de energia, porque atuam na mitocôndria da célula, combate estresse, combate depressão, né? A própria vitamina B6 também, que é importantíssima também para a questão do sono, para a questão de diminuição de irritabilidade do sistema nervoso central, recuperação de nervo, né? Então, às vezes a pessoa está tensa ali, com a musculatura toda dura. Então, se você faz complexo B para ele, né? Na verdade, usando aí não só o complexo B como é comprimido que eu tô falando, mas você pode usar ele separado mesmo, né? Então, você tem tantas vitaminas do complexo B que a gente fala, por exemplo, a B3, né? A própria riboflavina, que é o B2, a B12, como eu falei, o ácido fólico, que é importante aí no caso das grávidas, né? Para poder estar a formação da medula, do sistema nervoso central. Então, assim, é muita coisa que a gente pode estar falando aqui, né? A questão da vitamina C também, que é também presente principalmente nas frutas. Aí é muito bom o senhor falar isso. Pode até falar e dar umas diquinhas. Eu gosto de diquinhas. E dar umas diquinhas aqui pra gente. Onde a gente encontra? Porque às vezes a gente ouve falar, mas a gente não sabe em que alimentos a gente encontra, porque nas farmácias a gente tá vendo que tá sumindo as vitaminas C em comprimidinho, e algumas farmácias a gente não tá encontrando mais. A gente fala assim que essas vitaminas, o nosso organismo não produz, né? Principalmente as vitaminas do complexo B, a vitamina C. Então, são vitaminas que são solúveis na água. Então, na verdade, a gente precisa de uma fonte externa. E essa fonte externa vem através dos alimentos. Não necessariamente tem que comprar comprimido. Você pode usar, por exemplo, as vitaminas do complexo B. A gente encontra muito, principalmente na questão das carnes, né? Principalmente as carnes vermelhas. Então, fica um alerta para quem adota a dieta vegana ou então a dieta vegetariana. Precisa fazer suplementação de vitamina B, porque as vitaminas do complexo B é importante para a produção de sangue. Então é muito comum quem não se alimenta adequadamente com fonte de proteína, você ter anemia. Inclusive, uma das anemias complicadas é a anemia perniciosa, que é uma anemia por deficiência de vitamina B12, onde a célula, né, a hemácia, ela fica maior do que o normal, consequentemente ela não consegue carregar o oxigênio adequadamente. Mas não tem nenhum alimento, por exemplo, quem não come carne ou come pouca carne vermelha, tem algum alimento ou algum remédio que a gente possa balancear isso? Tem. Então, o próprio ovo também, ele é rico em vitamina B2, do complexo B, né? Principalmente a gema. O leite também, como eu falei por um lado que ele é ruim, mas também tem um lado bom. Então, a gente não pode também banalizar, falar para todo mundo, não vai tomar leite, não é isso. Então, tem pessoas que são mais suscetíveis e outros não. Infelizmente, a gente sabe que a gente vive num país pobre, né? Que às vezes a fonte de alimento que a pessoa tem ali é o leite, ali, né? Café com leite que a gente está acostumado a tomar, o pão. Sim. Então, assim, casos são individuais. Quem puder fazer uma boa escolha, com certeza, eu não indicaria o leite para essa pessoa. A não ser o leite vegetal,
né? Em relação à vitamina do complexo B, você pode colocar também algumas verduras, alguns legumes, o próprio repolho, a própria couve também é rica em vitamina B. Tem aí também o agrião, né? O próprio espinafre. Então, assim, nós temos uma variedade muito grande de alimentos, né? Principalmente vegetais, legumes, frutas, que também têm concentrações adequadas de vitamina B e vitamina C. E a vitamina C, para a questão da imunidade, ela é muito importante, porque ela participa diretamente na produção de alguns hormônios, de alguns neuro-hormônios que a gente chama, né? Então a própria adrenalina, noradrenalina, que são catecolaminas, que ajudam a gente a combater algum estresse mesmo. São os hormônios do estresse, mas por outro lado, eles que fazem com que a gente tenha atitude. Vamos supor, você está diante de um perigo. Cachorro, de repente, vai te morder. Então, certo. O que faz você sair daquela situação é o nosso, nossa adrenalina. Então, para você ter produção desse hormônio, você precisa da vitamina C. Então, uma dica importante. Quem tem muita infecção, é importante fazer também suplementação de vitamina C. Inclusive, tem trabalhos mostrando que pacientes de UTI, né, que estavam em choque séptico, que é uma das complicações do Covid, se você fizer suplementação de vitamina C, você melhora, inclusive, a pressão desses pacientes por conta do aumento de adrenalina e noradrenalina. Né? A Olha, vitamina C é importante para a pele, para o cabelo, para a unha, é importante para a formação do colágeno, né? Que o colágeno está presente não só na pele, mas na questão dos ligamentos, dos tendões, a questão do dente também é importante você ter vitamina C, né? Lembrando que quem tem deficiência de vitamina C, a gente tinha no passado uma doença chamada escorbuto, né? Que era uma... basicamente uma doença onde você tinha sangramento na boca. Uhum. Hoje é mais raro, porque a gente vê que por menos que a pessoa faz suplementação, né, a alimentação não seja tão adequada, mas como eu falei, como os alimentos de um modo geral têm muita vitamina C, você acaba não tendo essa deficiência de vitamina C. Basicamente, a melhora da imunidade se dá então com as vitaminas do complexo B, a vitamina C, e uma vitamina que a gente que trabalha com medicina integrativa gosta muito, né, e tem vários trabalhos mostrando, é a vitamina D. A vitamina D, por incrível que pareça, nós moramos num país que tem sol o ano inteiro, mas a gente tem mais de 50% da população brasileira que tem deficiência de vitamina D. Mas você vai como isso é possível? Como é que então, é possível? É possível. Um país banhado de sol... Infelizmente, a nossa vida agitada, né? Nosso estresse, a nossa correria, trabalho... O que acontece? A gente não consegue absorver? O ideal é a gente ficar pelo menos 20 minutos no sol, exposto, né? O tempo todo no sol. E o sol, aquele sol que todo mundo condenava, que é o sol do meio-dia até as 3 horas da tarde. Então, eu ficava naquele dilema. Se você toma muito sol, você pode ter câncer de pele. Se você não toma sol, você é deficiente de vitamina D3. A deficiência da vitamina D3, você pode ter predisposição depressão, mal de Alzheimer, Parkinson, questão de câncer. Então, a vitamina D3, ela recebeu esse nome de vitamina, mas na verdade ela funciona como hormônio, porque ela ajuda no metabolismo do cálcio, como eu falei para vocês anteriormente, ajuda na questão do metabolismo do osso, né? Então, ajuda a massa magra, massa muscular, ela melhora a contração do coração. Então, assim, a vitamina D3 é importantíssima para a grávida, né? Tem trabalhos mostrando aí que a grávida que suplementa de vitamina D3 tem menor predisposição para ter cesárea, para ter parto prematuro, para ter descolamento de placenta. O bebê que nasce quando a mãe suplementa a vitamina D3, ele desenvolve mais rápido, a motricidade dele é muito maior, o próprio bebê nasce com peso maior. Então a vitamina D3 ela é fantástica, inclusive ela previne contra câncer de mama na mulher, câncer de próstata do homem. Então assim... Gente, eu acho que eu não tomei isso na minha gravidez, não. A vitamina D3 ela maldade. É fundamental, precisa ser suplementada. A maioria dos pacientes hoje tem deficiência. A gente fala até que o nível hoje é menos de 20, para você ter uma ideia. Isso aí não confere saúde para as pessoas. As pessoas que têm doença autoimune, por exemplo, né? Hoje a gente sabe a esclerose múltipla, as próprias tireoidites, o próprio lúpus, eles se beneficiam muito quando faz a suplementação de vitamina D3, né? Outra vitamina também, que eu sei que o tempo está esgotando, né? Não, nós vamos aqui, entendeu? A gente tem os beta-carotenos, importantíssimos. Só para a gente frisar, antes que o senhor entre nessa informação, a vitamina, então, o negócio também é tomar sol. Tomar sol. A única fonte de vitamina D, infelizmente, é o sol. É o sol. Então você tem que fazer pelo menos 20 minutinhos de sol, equivale a 5 mil unidades de vitamina D.
Então, quando você não tem condições de estar, né, tomando sol, ficando ali pelo menos 20 minutinhos, uhum, a gente pode fazer suplementação oral. Aí você pode, né, na farmácia ou passa no médico, né? O ideal, sim, é você passar no seu médico ou no seu nutricionista para ver se realmente necessita, né? Faz o exame e aí depois você faz a suplementação de vitamina D, tá? Mas então, a gema do ovo também tem vitamina e D. E o ovo, você vê como a medicina ela não para, né? É, porque o ovo já foi um vilão, não podia o ovo, aumentava o colesterol e não sei o que mais, o ovo já foi um vilão. E hoje em dia hoje ele é um mocinho. Um dos alimentos mais ricos de vitaminas, de proteínas, e é um alimento que casa bem, né, com arroz, né, pode ser usado nas saladas. Ah, nós brasileiros, com ovo, a gente já é parceiro, né? E aí, gente, então vamos lembrar desse horáriozinho do sol, porque às vezes a gente fala que não tem tempo, mas esses 20 minutinhos que o senhor falou, né, saiu ali no meio-dia, dá uma, né? É, o ideal é você realmente tirar as roupas, ficar com a maior parte do corpo exposto, pra você poder mesmo ter a questão do sol, porque você tem a conversão, né, da vitamina através da pele. Ok. Tá? É, qual que era a outra? A outra vitamina, vamos, é a vitamina A, que é importante para a nossa pele, importante para a imunidade das mucosas, principalmente intestino, boca, né? Que era muito comum as crianças antigamente ter aquelas boqueira que a gente chama, que é elite, né? E normalmente é por deficiência de vitamina A. E a vitamina A, ela tá muito presente onde? Na cenoura. Então, não é só para visão. A cenoura é importante também para a imunidade. Então, as frutas amarelas, de um modo geral, elas são muito ricas em beta-caroteno. Porque o beta-caroteno, ele é um pró-oxidante. Então, na verdade, ele ajuda muito a combater a formação de radicais livres, né? Então, ele impede o nosso envelhecimento precoce, ele impede a lesão do nosso DNA, ele ajuda na formação do colágeno. Então, é muito importante. Tanto é que o pessoal faz, às vezes, tratamento de pele, usa o ácido retinóico. O ácido retinóico, ele é também derivado da vitamina A. Então, pra você ver que realmente é importante, né? E mais um detalhe. Essas vitaminas, elas agem sinergicamente, uma ajudando a outra. Então, se você tem, por exemplo, deficiência de vitamina A, você já vai ter também, consequentemente, deficiência de vitamina D. Então, o importante é você fazer o quê? É as duas trabalhar junto. Então, o ideal é você suplementar a vitamina A, mas suplementar a vitamina D também junto, né? E em relação à vitamina D, eu só quero lembrar uma coisa. A vitamina D, ela tem um único efeito colateral, que é a questão de formação de cálcio, de cálculos, né? Então, pode precipitar e formar cálculo. Então, pode dar cálculo no rim, cálculo na vesícula. Para evitar isso, mais uma vez eu alerto. Não pode tomar leite, porque o leite vai precipitar isso mais ainda. Então, quem está fazendo suplementação de vitamina D, tem que retirar o leite da alimentação. Mais uma vez, importante, né? E isso, junto com a vitamina D, a gente faz com os nossos queijos, os nossos... tem que arrumar. Uai, tem tantas outras formas de tem leite. Tem o queijo, né? Eu comi o queijo, né? O tofu, né? O tofu. É. Eu comi um queijinho já de... que era? Acho que era amêndoas. Tem várias opções, né? Outras opções. O de coco mesmo, como eu falei, de macadâmia também. São os leites vegetais que podem ser utilizados para fazer receitas de bolo. E é bom que a gente vai aprendendo outras coisas também, né? Experimentando. Ficar, né? A gente não pode mais ficar nessa alimentação industrial, porque quanto mais industrial, pior para sua saúde. Então tem que voltar àquela alimentação antiga das hortas, sabe? Uhum. Que a gente tinha nossa couve, sim, no quintal, nossa alface, nossa cebolinha, né? Então isso é importante a gente tomar cuidado em relação ao que a gente está ingerindo, porque infelizmente, hoje a gente usa muito nitrosaminas, né? Muita coisa que é relacionada à questão de corante, muita coisa tem plástico, né? Metal pesado. Então, isso tudo o nosso organismo vai acabar repercutindo de uma maneira negativa. Hoje em dia a gente põe culpa no tempo. Agora a gente está tendo tempo para pensar e repensar os nossos hábitos, né? Porque a gente realmente põe culpa no tempo. A gente adora abrir um pacotinho de alguma coisa, né? É mais fácil, né? A gente abre aquela caixinha de pizza, bota no forno, enfim. E é ruim para as crianças, né? Exatamente. Porque a gente está educando muito mal os nossos filhos, né? A base de refrigerante, a base de salgadinhos, né? Que ali tem corante, nitrosamina, que é cancerígeno, né? Tem as aflatoxinas, que podem levar a lesão hepática. A gente tem que cuidar do nosso fígado, porque o nosso fígado é a nossa grande fábrica, né? Então, se você realmente não toma cuidado com aquilo que você alimenta, com certeza isso vai acabar evoluindo para uma doença. Certo. O organismo trabalha em sinergia, né? Então, você tem o sistema respiratório, o sistema gástrico, mas eles estão todos juntos.
Certo, deixa eu falar um oizinho aqui. Pra quem, meu amor? Pro João. Ah, o João é meu amigo hidropônico. Ele adora que eu falo isso. Ele tem um projeto super bacana lá na EFEI de hidroponia. A gente trouxe aqui. E aí, tá convidadíssimo pra poder voltar, viu, João? Maridélcia. É isso? Maridélcia. Se não for, você me corrija aqui, viu, Mari? Maridélcia Bezerra, bom dia, meu amor. Bom dia, Eduardo, Cláudia, Jéssica, Rejane e a Sabrina também. Ela colocou aqui, que bom saber, o ovo é tudo de bom. A gente também acha, né? E com o certeza. Ovo, a gente faz tanta receita. Com um ovinho, o ovo é multifuncional, né? Ele arrasa, ele é igual o brasileiro, se vira pra tudo que é canto. Quando for fazer o ovo frito, eu vou fazer no óleo de coco, né? Ou então no azeite, porque aí você tem... melhor condição de saúde do que se fizer no óleo de soja ou próprio óleo de girassol, né? Não são óleos bons. Deixa eu tirar uma dúvida. Agora você falou do óleo, olha aqui que eu vou te mandar. O que, que eu ouvi esses tempos? Não sei se é verdade, vamos tirar essa dúvida aqui. Eu ouvi dizer que o óleo de soja, ele é muito maléfico. E aí que antigamente, naquelas latas que nossos avós usavam da gordura do porco e tudo mais, que disseram que a gordura do porco é melhor do que o óleo de soja que a gente usa. Tem fundamento? Tem muito fundamento, porque na verdade, é igual você falou, né? A medicina é muito dinâmica. Uma hora uma coisa faz mal, uma hora aquilo que fazia mal não faz mal mais. Porque hoje, graças a Deus, a ciência está evoluindo, está tendo muitos estudos, né? Os nutricionistas também têm colaborado muito em relação a isso. Então, foi feito alguns trabalhos comparando esses tipos de óleos, e aí o que acontece é que o óleo de soja, ele fica muito mais impregnado nas artérias, nos vasos, levando do que o próprio a gordura de porco e até mesmo o azeite e, como eu falei, o óleo de coco, que são óleos mais palatáveis, né? E também eles têm menos lesão, inclusive eles são até bom, é considerado uma gordura boa, porque a gordura em si, ela fornece mais caloria do que própria glicose. Falando nisso, a gente não falou, a gente precisa deixar bem estabelecido aqui, okay, que o açúcar hoje é o nosso grande vilão. O açúcar, ele lesa muito mais vaso do que propriamente a gordura, né? Então, lembrando que diabetes, a própria obesidade é por conta do açúcar. Inclusive, o mal de Alzheimer é considerado o diabetes do tipo 3, por conta do açúcar. Então, assim, a gordura já foi vilão no passado, mas hoje ela é considerada benéfica. Principalmente a gordura do porco, o óleo de azeite, o óleo de coco, como eu falei, o abacate, né, que foi um alimento também bem, as mães da gente falavam, não pode comer abacate, é muito gorduroso. Muito gorduroso, né? Hoje não, a gente sabe que é uma gordura boa, inclusive ele tem umas calorias legal, e aí no caso eu comparo, ele remove a gordura, né? Ruim, né, melhora o HDL, o nosso colesterol bom, né, o colesterol também não é vilão, a gente já tem vários estudos mostrando, tem que tomar muito cuidado quando a gente fala de colesterol, porque a gente tem que lembrar que os hormônios vêm da síntese do colesterol, né, os hormônios sexuais, principalmente testosterona, o próprio estrógeno, então é importante... Mas mesmo quando o colesterol está alto... Então, esse está alto, a gente tem que tomar cuidado. Qual é o colesterol que você está falando? Porque a gente tem dois tipos de colesterol, no mínimo. Você tem o HDL, que é considerado o colesterol bom, entre aspas, e o LDL, que era o vilão. Mas dentro do próprio LDL, nós temos fragmentos de colesterol que é bom para a saúde, como eu falei. Síntese de hormônio vem desse LDL também. Então, assim, o ideal é você fazer outros exames, é você dosar a sua apoproteína A e B, você fazer a sua lipoproteína para você poder fazer um estudo, e aí sim você vai poder dizer se aquele colesterol que está aumentado, se ele está funcionando para você para um lado ruim ou um lado bom. É só a aula aqui que a gente está tendo hoje, meu amor. Ai, doutor Itajá, tem novidade aqui pra gente. Olha que delícia. Vai haver um sorteio. Vamos fazer esse sorteio? Daqui a pouco a gente faz um rebusco da nossa prosa. Que delícia. Bom, então no nosso sorteio de hoje, quem ficou com a gente aqui vai poder participar do sorteio. E o sorteio é como... Ai, esqueci de falar no começo aqui. Danilo, puxa minha orelha. Esqueci de falar no começo que para participar do sorteio, não tem problema, vou falar agora aqui. Para participar do sorteio, vocês só têm que comentar, certo?
certo? Quem deixar o seu comentário aqui, ou uma pergunta, ou qualquer coisa, esses bons dias aqui também está valendo, viu? A Juliana colocou que o açúcar é o vilão mesmo, certo? Quando falou de açúcar, eu ia falar com a Lana ali. Sabe, a Lana tá aqui atrás das câmeras e alguém adora o açuquinho, é uma formiguinha, a carinha da formiguinha ali. Bom, mas de vez em quando pode, né, doutor? De vez em quando, quase nunca. Quase nunca? Nossa, eu tô tentando ajudar, mas não tá falando. O açúcar é o vilão mesmo. O carboidrato simples é um vilão, a gente pode fazer uso dos carboidratos compostos, por exemplo, a batata doce, a abóbora, o brócolis, são açúcares mais naturais que vão demorar para você poder aumentar esse açúcar. Então ele vai lentamente te dar uma saciedade maior e o organismo entende isso como uma coisa boa, tá? Porque quando você faz, por exemplo, esse pico de glicose, você tem liberação da insulina, que é um hormônio que está no pâncreas. Então quando você consome demais a sua insulina, você tem maior predisposição para ter o diabetes. Então, por isso que a gente não deve fazer usar açúcar, né? Esses alimentos que contêm o carboidrato simples por conta da insulina. Porque você faz pico de insulina e aí você acaba tendo uma predisposição maior para o diabetes. Mas o açúcar que a gente encontra na beterraba, na abóbora e tudo mais, ele é bom? São açúcares bons, mas tem que tomar cuidado índice glicêmico ser muito alto. Então ele faz uma carga de açúcar muito rápido. Então pacientes que são diabéticos ou que têm predisposição para o diabetes, a gente não recomenda, principalmente os alimentos que nascem debaixo da terra, que são muito ricos em açúcar, com exceção da batata doce, né? Mas a própria batata inglesa, a própria cenoura, a própria beterraba, são alimentos... Mandioca? Mandioca é um carboidrato composto, é bom, né? Então o próprio arroz também tem que diminuir, né, a quantidade de arroz, porque o arroz também libera açúcar muito rápido no nosso organismo. Então, assim... Tem que realmente ter uma alimentação bem regrada e com mais variedade. Quanto mais cor você coloca na sua alimentação, melhor para a saúde. Porque ali você consegue pegar vitaminas de todos os espectros, né? Desde a vitamina A, B, C e assim por diante. E aí o seu organismo pega isso com mais naturalidade e menos agressões. Já tomamos um puxão de orelha, gente. Já não tem jeito. Vamos lá no nosso sorteio aqui, então. Doutor Cajá. Todo mundo sabe que o Doutor Cajá arrasa aí na parte estética, né? É um pós-graduado em cirurgia plástica. Tem uma clínica maravilhosa, né? Que é a Clínica Cajá, ali por perto da rodoviária. Como é que chama aquela rua ali? Ele chama Presidente Roosevelt. Presidente Roosevelt. Da Biquim. Sério, é porque você vê que mineiro, né? Ali perto da rodoviária, perto não sei da onde, perto do Zé das Coves. Da Bahia, eu falo isso assim de fora, que às vezes, né? Até explicar sim, esse nome que você acabou de falar. Eu falo assim, ó, pega a rodoviária e sobe em sentido da Rua Nova. Sobe. Passa. Só olha pra direita e é lá. Vai embora. É lá. E o jeitinho mineiro dá certo, né? Chega logo ali. Logo mas ali é ali mesmo. Ali pertinho mesmo. É ali mesmo. E aí também, então, o Dr. Cajá vai presentear os webespectadores com o quê, Dr. Cajá? Acabou que a gente nem falou da medicina integrativa, né? Vamos falar daqui a pouco. Na verdade, não é o Dr. Cajá que tá presenteando. Na verdade, é a clínica, né? Então, medicina integrativa, ele tem um diferencial que a gente trabalha com a equipe multidisciplinar. Então, na clínica, a gente tem fisioterapeuta, nós temos personal, nós temos também nutricionista, nós temos esteticista. Então, assim, quando todo mundo trabalha em prol do paciente, é muito melhor, porque ali todo mundo está ao lado do paciente, né? Então, um ajudando naquilo que é bom. Então, a medicina integrativa é você procurar fazer uma integração. Você vê o seu paciente como um ser humano, não a doença. Então, a gente não desconecta o paciente. Na verdade, você liga uma coisa a outra, entendeu? Então, às vezes, uma simples dor de cabeça, você não vai tratar só com uma dor de cabeça. Que pode ser o seguinte, você às vezes tem que perguntar a questão do intestino, pode ser o intestino que não está funcionando, pode ser que ela não dorme direito, pode ser um trauma do passado, quando ela era criança, pode ser uma alimentação. Por exemplo, eu já tive pacientes que consegui retirar enxaqueca de muito tempo, retirando o leite. 90% dos pacientes que têm crise de enxaqueca é por causa do leite derivado. Outra coisa muito comum, eu tive uma paciente de São Bento uma vez, que a gente conversando, né, porque a gente tem que conversar muito na medicina integrativa, descobrimos que o problema da dor de cabeça dela era por causa do colorau que a mãe dela colocava na comida. Meu Deus do céu.
Mas é uma super investigação, é um trabalho. É, por quando isso, você faz, na verdade, uma anamnese, uma consulta na medicina integrativa, você procura focar a infância, porque muito do que a gente é hoje é por problemas lá embaixo. Então, às vezes é um maltrato quando a criança era pequena, às vezes um bullying que sofreu, que ficou ali na cabeça dele, que ele não falou pra ninguém. Às vezes a gente tem que lembrar também que, infelizmente, tem as questões dos abusos que acontecem, né? E muitos desses abusos, infelizmente, são por membros da própria família. Então é muito importante essa conversa, essa oportunidade que a pessoa tem de resgatar um pouco da vida dela, né? Questão, por exemplo, de muita mágoa, muito ressentimento, às vezes muita briga entre família mesmo, às vezes o filho que não se dá bem com o pai ou que não se dá bem com a mãe. Isso vai repercutir, não tem como. Né? Então, assim, o ser humano é um ser muito complexo. Então, a gente precisa estar aliviando isso de várias maneiras. Tanto é que na medicina integrativa a gente trabalha com práticas de meditação, com respiração, com yoga, com reiki, né? Que são métodos de imposição de mão para dar energia. Né? Então, assim, as pessoas hoje elas estão muito sem acolhimento. Então, na medicina integrativa, o que a gente faz é um acolhimento da pessoa. Um atendimento muito humano, né? E não focar somente no aspecto da doença, né? Porque a doença, como a gente viu aqui, na verdade é um desequilíbrio. Um desequilíbrio que pode estar relacionado com o hábito de vida, com a questão da alimentação, às vezes com o sedentarismo, ou às vezes com uma falta de compreensão, né? A gente pergunta muito sobre o aspecto de libido, que é uma coisa importante no relacionamento, né? Às vezes a mulher, às vezes está com dificuldade, o marido nem percebe. Então, sim, isso é muito importante a gente trabalhar as pessoas para elas poderem terem autoestima. Então, o que a gente busca na medicina é justamente devolver para a pessoa a fisiologia dela. Vai ter que voltar aqui para falar também um pouco mais sobre a medicina integrativa. Não, vai ser um prazer, Lica. Muito obrigada. Você viu que eu só tô te amarrando aqui na TV, né? Eu não sou boba, nem nada. Eu só tô colocando aqui, tô te amarrando. Que coisa bacana. E aí, realmente, a gente vê que falta, muitas vezes, falta esse olhar mais aprofundado, né? E é muito humano esse atendimento. Esse acolhimento, né? Perfeito. Você acolher o outro, né? Perfeito. O que, que o senhor vai... Então, que a clínica vai tá oferecendo é uma sessão de depilação a laser, né? Meninas... Aí quem faz é o pessoal da fisioterapia. Sessão de depilação a laser, então, quem tá olhando aqui não tá podendo levantar o braço. Tô falando muito meninas, mas os meninos também. Mas os meninos também, fazem, né? 30% do movimento de consultório hoje são os homens. Então aí é pra todo mundo. Sim. Pra tem posição de testosterona, que é importante pro homem que tá mais velho, né? A testosterona é importante pra cognição, pra cabeça, pra questão do coração, pra massa óssea, né? A gente percebe que as pessoas, a partir de 40 anos, começam a ter já uma envergadura, ou seja, tá diminuindo a estatura por conta de, né? Por conta de achatamento das vértebras, por diminuição da densidade óssea. Então, quando você faz reposição de testosterona, reposição de vitamina D3, você devolve para as pessoas essa questão muscular mesmo, a questão do osso. Então, é muito importante você fazer reposição hormonal. E não é só a mulher que precisa, não é só a mulher que entra no climatério, na menopausa. O homem também entra na andropausa, né? Então é importante, não só para a questão do libido, né, que é a melhora da questão sexual, mas para a melhora do corpo mesmo, melhora da autoestima, aquelas atitudes, né, quando você vê, percebe que a pessoa está desanimada, não tem mais perspectiva de vida, está desempregado. Então o que faz com que a pessoa tenha assim, ânimo, coragem, é a testosterona. E a testosterona é importante tanto para o homem quanto para a mulher. É um outro assunto que a gente poderia vir aqui um dia falar também. Vambora! Porque às vezes também a gente faz essa reposição aí, mas não salva o relacionamento. Ah, mas é porque o problema é outro. Já tá na hora mesmo. Já tá na hora de cada um seguir um lado. Se fizer esse tratamento mas aí, falar, olha, não resolveu, na tem o psicólogo. Psicólogo também é fundamental hoje, né? Porque estresse, depressão, estão tudo em alta, né? Infelizmente. E agora com essa questão do Covid, desemprego, dívida, vai aumentar muito mais, com né? Eu me preocupo muito com a questão também de suicídio. Você viu que o próprio ator da Globo, né? Sim. O Fábio, né? Então, assim, nós temos que ficar de olho. É uma atenção aí a mais. A gente vai ter várias coisas para poder tratar após essa pandemia aí, né? Então a gente tem que ir se preparando para isso. É uma oportunidade, né? Que, na verdade, a gente está tendo, né? De fazer algumas reflexões, algumas análises, né? Porque a humanidade não está indo bem. Essa que é a grande verdade. E às vezes a gente tem que fazer essa reflexão em casa, né? Nos nossos pequenos grupos, nos trabalhos. Eu acho que o Covid, ele veio de certa maneira também para nos ensinar
a dar valor nas coisas mais simples, né? Com certeza. E também para poder fazer com que as pessoas estudem. Eu acho que foi uma grande evolução para a nossa classe médica, para o pessoal que trabalha na área da saúde, porque é uma doença que veio e dá um baile na gente, né? A gente começou com um tipo de pensamento, agora a gente já percebe que já mudou. Então, assim, eu acho que tudo na vida é para aprendizado, né? Vamos aprender. Eu espero que a gente consiga aprender, mas eu acho que vai ter um lado positivo. Acho que a gente vai conseguir absorver, né? Isso. Vamos lá, então, é o nosso PIB. Repete pra gente. Então, a gente tá. É, a clínica tá sorteando, então, a depilação laser e um pino de cristal. Depilação a laser. Sabe aquele negócio que a gente passa cervo? Tchá! E sofre! Esse negócio não é bom, não, porque quando você faz depilação por cera, você tem maior possibilidade de machucar a pele, né? Tá. E sim. Também a questão de manchar. Mancha muito mais. E também pode dar mancha. O machucar a pele a gente sabe, porque aquela pressão toda. Né? Porque dá inflamação do folículo. Porque você arranca o folículo como inteiro, né? Gente, eu passo que o laser não. O laser trabalha no sentido de impedir o crescimento do folículo. É completamente diferente. É uma coisa mais. Mais fisiológico, se você for pensar bem. Gente, né? Acabou o sofrimento, certo? Na clínica, o doutor quer ganhar hoje, vai ganhar uma sessão? É uma sessão. Uma sessão de axila ou região inguinal. Certo, queridos? De depilação a laser. Não tem nada de... Ah, mais um. E o peeling de cristal também. E o peeling de cristal, gente. Olha que chique. Olha que chique, quem não quer? Até eu queria isso. Vamos lá no nosso sorteio. Então, todo mundo aqui que comentou, que falou, que disse seu bom dia e tudo mais, participou pela TV Itajubá no Facebook. Só no Facebook, né? Só no Facebook, tá? Ainda dá tempo. Tô enrolando aqui pra você poder falar um oizinho aqui no Facebook. Que aí a gente consegue fazer, te colocar no sorteio, certo? Porque a gente tá transmitindo também pelo YouTube e também por outros grupos dentro do Facebook. Mas vale aqui só mesmo o perfil oficial aqui da TV Itajubá, certo, gente? Que fique bem claro isso aqui, ok? Vamos sortear? Vamos lá? Posso ir? Então, bora lá. Roda o sorteio. Que ladinho que tá aqui do meu lado, que eu não sei. Desse lado, do meu lado esquerdo, vou ficar aqui olhando aqui, ó. Os novinhos, olha, opa, subiu, desceu. É pra igual o Silvio Santos, rodando, estamos rodando, peão. Rodando, perdendo força. Só ele sabe fazer isso. Só ele sabe fazer, tem que fazer um curso com o Silvio Santos, gente, pra poder ver. Tem a musiquinha do peão? Por enquanto, nós vamos falando sobre a TV Itajubá, a TV que pega no seu celular. Doutor, você sabe que ontem eu estive aqui com a doutora Thalita Oru. Ah. Aí já falou, mandou beijo ontem pra vocês, pra sua esposa. É Cláudia? Cláudia. Mandou beijo. Eu mandar beijo também hoje, hein? Ah, claro. A gente não pode esquecer, não. Primeiro que a gente leva pro chão de orelha quando esquece, isso, né? Com certeza. Tem isso. Hoje a gente fica no Rio de Janeiro. Eita, coisa boa. Ai, os carioca aí. Beijo. Como é que tá essa praia aí, bombando? O pessoal do Rio tá sofrendo, né? Vamos falar a verdade, né? Agora, sim, é bom a gente lembrar que a situação no Brasil nunca foi boa na saúde. Isso é uma coisa que a gente tem que frisar. Porque, assim, agora eles falam tudo de saúde, UTI, tal, tal, tal. Mas a gente nunca tinha vaga para UTI, essa que é a grande verdade. Eu trabalho em pronto-socorro há mais de 20 anos. E a gente tem dificuldade. Quando você tem um paciente grave, você fala assim, fulano, arruma vaga. Não tem vaga. Não, e a gente vê pela TV, as pessoas, infelizmente, já morriam em porta de hospital, faltando leite de UTI, faltando... A gente via isso, né? Na verdade, o Covid veio e dessa situação piorou um pouco mais. Pra poder mostrar pra grande população que a saúde nunca foi levada a sério pro governo nenhum, né? Essa que é a grande verdade. Ficou exposto. Saiu o sorteio? Saiu o sorteio! Temos um ganhador! Vamos lá, nosso ganhador. Opa, apareceu aqui pra mim. Apareceu pra mim. Certo? Deixa eu colocar aqui. Alana... Como é que eu pronuncio o... Mereu? Será que é isso? Alana Mereu. É a nossa ganhadora, Alana Mereu. Certo? Ganhou, então, as duas. Ganha os dois. Não, é um só. É um só. Um sorteio? Ela ganha a depilação laser e um ganha... Depilação, então vamos de novo aí. Depilação a laser pra Alana Mereu. E agora vamos ver aí... Dá pra fazer outro? Dá. Dá pra fazer outro? Já rolou, vai aparecer. Tá aí, então vamos lá. Rodando. A clínica... Cajá, fica onde mesmo? Rua... Fica na rua Presidente Roosevelt. Número 63,
ao lado do LabClean, laboratório. Ok, então, meus amores. E aí, vale lembrar que é para quando voltar as atividades. Porque, porque o laser... Não, a gente já voltou as atividades, mas é mais assim pontual os pacientes que estão mais relacionados a essa questão de saúde, né? A parte estética só vai voltar assim que a prefeitura lançar o decreto, podendo liberar as clínicas estéticas. Ah, perfeito. Então, vocês vão guardar o seu vale-brinde aí da clínica Cajá, certo? Mas tá valendo. Assim que voltar, a gente pode deixar o telefone também pra estar entrando em contato, né? Saber mais ou menos como volta e tudo mais. E aí, assim que voltar, tá valendo. E o Danilo Eduardo ganhou, então, o peeling. Peeling de cristal. Então, vai ficar lindo. Então, nossos sorteados sortudos de hoje é a Lana Mereu, que ganhou a depilação a laser. E quem ganhou o peeling de cristal é o Danilo Eduardo. Muito obrigado, viu, meus amores? Façam muito bom proveito disso. Arrasem na estética. Você também quando tá acabar. Pra conhecer a clínica também, os... Lógico que a gente vai querer. Olha aqui, depois vamos combinar. Vamos lá com a TV qualquer dia. Sim, vamos sim. Vamos fazer. Coisa boa. Coisa boa, então. Legal. Doutor. A gente, acho que a gente conseguiu fazer um balanço aqui hoje, conversar um pouco mais sobre imunidade, como o senhor iniciou a conversa falando uma palavrinha que a gente ouve muito falar, mas fica sempre algumas lacunas, né, para ser preenchidas, algumas coisas que a gente acha que é verdade, alguns mitos, né, é bom desmistificar, né, então esse papo aberto. E aí também queria dizer que o doutor Cajá também, agora ele também tá fazendo live, não é isso? Isso, eu fui vendo aqui ele e outros doutores, né? Sim, são colegas que trabalham com a medicina integrativa também do país, né? E a gente tá aproveitando esse tempo que o pessoal tá em casa pra gente levar informação boa, que eu acho que é importante, né? Quanto mais informação a gente tiver, é melhor pra gente ter saúde, qualidade de vida, e a gente pode passar pros nossos familiares, né? Não, e é ótimo, a gente poder ouvir um médico, né, um especialista naquele, na medicina, falando, nos passando, nos nutrindo com informações verdadeiras e necessárias nesse momento. Nossa, vocês estão arrasando, viu? Já tem live aí já marcada? Já, na próxima quarta-feira nós vamos estar mais uma live, vamos continuar nesse assunto que é importante, né? E vou falar um pouquinho, talvez, de medicina canabinoide. Que é, que é o cannabis medicinal. Nossa senhora, é um assunto polêmico. É, polêmico, mas muito importante, inclusive também importante para a imunidade. Olha, gente. Nossa, eu já arrumei três assuntos para você voltar. Tá bom. Meu Deus, e olha, esse assunto eu gostaria muito de poder conversar. Vamos. É eu, muito legal a gente conversar. Eu lá na TV de Guarulhos, falando sobre essa questão do cannabis aqui, né, para medicinal. Poder, posso vir sim, com certeza, vai ser um prazer. Nossa, e aí já vamos se ligar na próxima live, então, que pode fazer perguntas pode e tudo mais. Olha que legal, bacana, é um assunto que cada vez a gente está discutindo mais, cada vez está vindo mais à tona, cada vez a medicina está estudando mais isso. Está na hora da gente prosear mesmo sobre hora, isso. Está na hora de trazer isso para a grande massa, né? Isso. Para saber e a gente também tirar um pouco daquela do preconceito, né, em relação à questão da cannabis, né? Que não é uso recreativo, é uso medicinal. Inclusive, está salvando vidas de muitas crianças, né? Que tem epilepsia, algumas enxaquecas refratárias, já fez todo tipo de tratamento e você não consegue resolver. E aí você acaba indicando cannabis e melhora muito a vida das pessoas. Ai, gente. Tá bom. Tá bom, olha que eu já tô camuflando. Tá bom, vamos prosear. Então, a live é que dia? Quarta-feira. Quarta-feira, então, live com o Dr. Cajá, tem outro médico? Então, por enquanto, a gente está estudando quem vai ser o colega que vai estar podendo ajudar a gente nessas informações. Ele faz surpresa, gente. Mas eu mando pra você? Ele faz surpresa pra gente, meu Deus do céu. Pode mandar que eu falo aqui. Tá bom. Tá? Pra gente poder acompanhar. Doutor Cajá, eu só quero agradecer. É uma simpatia. O profissionalismo, né, ficou aqui. Eu não vou nem falar, porque todo mundo pode constatar. Né? A gente teve uma aula aqui hoje, super bacana, sobre imunidade, sobre saúde no geral, né? Sobre até a humanidade também. É, com certeza. Né? A gente teve uma aula, e aí eu quero te agradecer. Te parabenizar, viu? Muito obrigado, viu, Drica, pela essa oportunidade. Agradecer o pessoal também aqui da TV Itajubá. Foi um prazer vir aqui. Mas eu não posso deixar de mandar um beijinho pra minha esposa, pra minha mãe, né? Que agora domingo é o Dia das Mães. Então. E eu não vou estar presente, que eu vou estar contribuindo lá em São Paulo, que eu também faço plantão lá na UPA de Cumbica.
Mas gente, é eu perguntei pra esse homem aqui. Eu falei, desde o começo, antes de ligar as câmeras, eu falei assim, meu Deus, não onde ele tá arrumando tanto tempo? Falei, ele é advogado, é médico, não sei o que, e ele não atende só aqui, ele atende São Paulo também. São Paulo, Santa Rita. Então, assim, eu quero deixar um beijo pra minha mãe, um beijo pra minha esposa, que são duas grandes mulheres, né? É, então, assim, muito obrigado por você estar sempre junto comigo. Um beijo para os meus filhinhos também, Gabriel e Leonardo, meus amigos, meus pacientes. A gente tem um colega nutricionista no Rio de Janeiro, Dr. Núbio, que falou que se eu vim aqui e não mandar abraço para ele, ele me mata. Então, gente, manda muito um obrigado mesmo, viu? O pessoal da clínica também, meus colegas que trabalham comigo lá, né? O Dr. Aurélio, a doutora Sabrina, a doutora Pâmela, a doutora Cláudia, o Neto, que é o nosso personal. Então é isso. Muito a equipe obrigado, é boa, hein? Rica. Equipe boa, sim, com certeza. Como que chama a mamãe? Minha mãe chama Eva. Eva, dona Eva. Criou bem, né? Dona minha Eva, avó parabéns. Também, dona Fia. A dona Fia? Dona Fia maravilhosa. Olha é aí, dona Fia, dona Fia, dona Eva, estão de parabéns. Feliz Dia das Mães para as senhoras. E também a Cláudia. É a doutora Cláudia? Doutora Cláudia. Doutora Cláudia, um super abraço, super beijo. Feliz Dia das Mães para você, viu? E pros filhotes também, né? Tem um grandão de 14 Gabriel, e o petito de 7. Isso. O 7 tá fervendo, pulando lustre em casa? Eu adoro essa parte. Bagunça comigo. Bom demais, obrigado. Gente, obrigadão mesmo, de verdade, viu? Foi muito bom o nosso papo aqui. Que ótimo. Agora vai voltar sempre, já virou da família TV Itajubá, vai estar sempre aqui conosco. Muito obrigada. Viu? Obrigado. Meus amores, nós vamos terminando o nosso Itajubá Entrevistas de hoje. Queria mandar um beijo para todas as mães que estão nos assistindo aí, as que não estão assistindo também. Tem as pessoas que estão com uma pontinha aí de aperto no coração, que está acostumada a viajar ou a ir para casa da mãe, passar esse domingo das mães aí, mas que hoje, né, no domingo agora, a gente vai ter que fazer uma live, né? A gente vai ter que estar um pouquinho mais distante, vai ter que mandar mensagem ou ligar, né? Mas é por uma boa causa, né? Na verdade, a gente distanciando agora, nesse momento, das mães que não moram com a gente está dando maior prova de amor. Sim, com certeza. Né? Que uma mãe pode receber agora nesse Dia das Mães, tá? Tudo isso vai passar e a gente ainda vai tirar um ótimo proveito disso. Certo, meus amores? Doutor Cajá, a gente tá extrapolado de tempo. A gente já foi lá pras alturas do tempo, mas eu vou pedir para que você termine, não sei se vai poder. Mas eu vi no seu Instagram uma reflexão, eu acho, um texto que você estava fazendo sobre a fome e a... que texto, você acha que eu não vi? Aquilo lá eu também gosto de teatro, viu? Ah, é? Aquilo lá foi da Fundação Bradesco, há quase 30 anos atrás, que a gente fez uma declamação no Dia de Ação de Graça. Olha, então, se der tempo, eu falo. Ah, dá. Não, a gente vai encerrar com o senhor falando isso. Eu achei lindo o texto. Eu acho que é um momento, sim, caiu com uma luva propício. Eu espero que, da mesma forma que eu gostei, ajude outras pessoas. Então, vamos lá. Se você for meu amigo, vai comer comigo o mesmo pão. Tudo que a vida me deu, quero repartir com você, gesto irmão. Fale de tudo, sim, senhor. Mas problemas... Problemas não traz não, que eu já tenho os meus. Mas é pro diabo o sossego. Não fica bem sorrir se alguém chorou. Pão sempre há pra dois. Dor sempre há pra todos. Vamos repartir o arroz, o pão e a dor do coração.